Tomada fazendo barulho, isso pode ser um mau contato. Se sua tomada estiver fazendo barulho ou estralando, isso pode ser um sinal de um problema elétrico. Na maioria das vezes, isso acontece por conta de um fio mal encaixado. Ele vai desencaixando do borne, nisso vai aquecendo e pode até queimar o ponto. Por isso é sempre importante conferir se os fios estão bem apertados. Detalhes elétricos evitam grandes problemas. Eu sou o Wallace da Elétrica Pontual. Segurança elétrica não é gasto. É proteção.